Oi, blogueirinhos, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou gravar sobre Elsa Cama Super Surf. Ai meu Deus, quantos amados que quantas moedas que eu vou ganhar? A gente coloca aí nos comentários, deixa o like, se inscreve aí no canal, ativa o sininho para perder nenhuma notificação e bora lá. Bem, gente, tô aqui, né? Esse Super Surf e tudo, né? Top. Aqui, os ovinhos de Páscoa ali no cantinho. Pessoas lá no cantinho, aqui os Elms, e essa aqui é a Eloise. Doida pra pegar essa menina, né, que eu gosto dela. Pra mim, ela corre muito rápido. Pra mim. Se dá problema, pois gente, é a internet. Vamos lá, eu fui abaixar o volume aqui, mas dá pra vocês escutarem. Ai, meu Deus. Sou muito péssima nesse Peraí, viu, gente? Quando acabar aqui, eu volto. Somos lá. Meu Deus do céu. Ó, gente, já cansei. Gente, me ajuda. Peraí, quando eu voltar nisso, eu volto. Fui pegar esse Z danado, véi. Ai, que raiva. Eu vou botar o anúncio. Gente, voltei. Vamos lá. Ai, meu Deus, tô nervosa. Eita, mas sempre parece aqui. E eu fico, olha. Viu, gente? Ele foi por causa daquilo. Se eu morrer, é por causa daquilo ali.
quanto like, lá vai. Meu Deus do céu. Chegou a frieza no coração. Gente, eu vou coisar não, porque dá raiva. Peguei muito. Peguei 368. Gente, bem, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreva aí no canal, viu? E até isso, não tá pegando. Deixa eu bastante. Até a próxima, tchau!